Nossa, enfim, tudo bom, gente? Eu tô muito, muito, muito feliz porque o primeiro vídeo ele teve muito acesso, ele teve muitas visualizações, teve nove, quase tá tendo, tá batendo quase 900 visualizações no vídeo do primeiro vídeo, cara. E eu, tipo, meu Deus, sabe? É um sonho sendo realizado, são metas, assim, sabe? Meu Deus, eu nunca imaginei. Inscritos assim, 100 mais, assim, 100 inscritos em 2 dias. Eu tô tipo, o quê? Agora tá com 130 e poucos lá, eu não lembro. Mas muito obrigada a cada um de vocês por terem visto, por terem compartilhado, por terem divulgado. Muita divulgação, eu amei. Muito obrigada a todos, todos mesmo. Que mais? Cada mensagem de carinho, apoio, sabe? É muito gratificante. Eu amei demais e é isso que eu quero. Então vamos pro vídeo. O vídeo de hoje vai ser sobre comprinhas do mês, desse mês e do mês passado. E vamos lá, partiu! Que eu amo cropped, gente, amo, sou apaixonada. Eu comprei esse aqui na Forever, tá? Ele é super simples mesmo. Ele é essa corzinha assim, normal atrás. Só tem esse detalhe assim que é Mara. Ó, tá vendo? Ele é lindo, é um cropped Mara. Sabe, super recomendo. Eu não lembro quanto foi, acho que foi uns 50 por aí. Comprei duas blusinhas com a mesma estampa. Estampa não, o mesmo modelo, só muda a cor e tudo mais. E aqui, ó. Essa é preta. Vou mostrar aqui o detalhe dela. Essa é a preta. E essa aqui vai dar pra ver melhor porque ela é clara. Então, ó, não liga não que tava lotada. Ela amarra, tá vendo? Ela traz normal, um croppedzinho. É porque, tipo assim, a amiga da minha mãe, ela vende roupas que ela revende de uma loja, não sei. E aí eu sempre compro com ela. Raramente eu compro em loja. Eu sempre mesmo, a gente já compra com ela muito, muito tempo. E eu amo. Então, aí agora vem essa aqui da RD Live. Vocês não vão conseguir ver, provavelmente, porque é um body e ele é tudo preto. Mas aqui, ó, aparece a barriga e tem uma divisão aqui, ó. Isso aqui, e fica aparecendo a barriga aqui do lado. Atrás normal, um bodyzinho simples, preto. E eu tô falando rápido pro vídeo não ficar tão grande, tá, gente? Enfim. Tem essa blusa aqui que eu não sei se vocês vão conseguir entender. Calma aí. Eu não sei se eu tô falando alto ou baixo. Ai, meu Deus! Vamos lá. Tem essa blusa aqui, esse cropped. O que que eu falei, velho? É cropped, né? Cropsy? Cropsy? Que cropsy? Tô esquecendo de fazer isso, gente. Isso aqui vai virar minha marca no YouTube, ó. Todo mundo aprendendo. Enfim, aí ó, esse cropped, que não parecia tão bonito, mas ele é, ó, aqui fica aqui assim. Não sei se vai dar pra ver. Mas ele é uma graça. Vou tentar tirar uma foto pra vocês e botar aí no vídeo pra vocês entenderem mais ou menos. E é o mesmo esquema daquelas duas blusinhas ali. Eu comprei minha amiga, da minha mãe, blá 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 blá. Então, agora os sapatos. Comprei esse aqui. Eu sempre abaixando, né? Enfim, na Sonho dos Pés. Gente, eu amo a Sonho dos Pés. Amo a sapatela. Amo tudo. Então, comprem lá. Super recomendo, tá? Se quiserem me... Se quiserem me patrocinar também, ó. Aceito, tá? Super propaganda aqui todo vídeo. Beijão, gente. Me patrocina aí, por favor. Mas, enfim. Olha essa buta, gente. Coisa mais linda. Ela é muito, muito linda. Ela é caramelo, tá? Não é aquela cor mostarda nem nada. É caramelo. E ela é linda, gente. Super recomendo. Não sei quanto foi, não lembro. Tem um outro sapato que eu comprei. Dessa vez foi na Sapatela. Isso é do mês passado. Ou. Não, ela não foi nem mês passado. Mas eu gosto tanto dela que eu resolvi mostrar. Porque eu acho que super vale a pena. Ela é muito confortável. Enfim, eu amo Sapatela. E eu comprei um salto. O meu primeiro salto, gente. Foi muito legal. Eu amei. Sério, eu adorei. E a gente comprou salto grosso, né? Porque dizem que cansa menos, assim. E com essa coisa aqui. Eu não entendo nada de salto. Então, com essa coisita aqui, tá? Que eu não lembro o nome. Ó, não sei se vai dar pra ver, mas ela prende aqui no pé e tudo mais. E da sapatela. Eu só usei uma vez, que foi pros 15 anos. 15 anos da Ju. Beijo, Ju. Ai. E foi isso de sapato.
Agora vem as bijus que eu comprei. O meu cabelo uma bosta de novo. Vamos lá. Comprei esse colar mara, mara, mara vida. Que vou tentar botar uma foto dele também pra vocês verem melhor. Ele é lindo. Olha só que bonito. Até se com essa blusa fica legal. Não sei se vai dar pra ver, mas ó. Eu amei, na verdade, né? E eu não sou muito de comprar biju. Dessa vez que eu comprei, pela primeira vez eu comprei assim, biju pra mim. Ah, isso aqui pra mim. Que agora, né? Agora eu gosto. Mas aí eu falava, ah, mãe, não gosto de ser imperecotalha toda, não. Ela ficava, ah, isso aqui, isso aqui. Ela falou, mas não gosto. Agora eu gosto, gente. Agora eu tô gostando. Comprei meus anéis. Olha só. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó, não liga isso aqui não, tá, gente? Deixa eu mostrar essa mão aqui. É, esse anel Mara. Gente, ele é Mara mesmo. Vou botar no dedo aqui, ó. Não sei mostrar essas coisas, gente. E foi super baratinho, tá? Sabe Bangu? Alguém conhece Bangu aí, gente? Sou de Bangu, tá? Amo Bangu. Ó, tem esse que é super praiana. Eu amo praia, sou viciada em praia. Praia pra mim é a melhor coisa. Então esse anelzinho de conchinha eu comprei em Bangu, tá? E, ah, esse aqui é anel de falange. É isso aí. Quem me lembrou desse nome, gente, foi a Mariana Magalhães. Beijo, Mari, amo vocês. Se inscrevam no canal dela e das três irmãs dela, que são maras também. Não sei se vai dar pra ver aqui, se tá focando ou não. Mas enfim, assim, de falange é bem bonitinho. Se inscrevam lá no canal dela, o nome é 3 em 1, se eu não me engano. Eu comprei um cartão de memória pra mim, 16 GB. E foi isso, gente, o vídeo de hoje. Então, muito obrigada quem estiver assistindo. Desculpa se ficar grande de novo. Gente, é porque eu amo muito falar e eu me empolgo tanto, sabe? Pra mim, todo vídeo eu ficaria aqui, ó, o dia inteiro, ó. Mas a gente tem que fazer, né? Temos aqui muitas tarefas, muitas coisas pra fazer. Fiz minha sobrancelha pela primeira vez. E muito obrigada, gente. Muito obrigada de coração. Eu tô muito feliz por estar aqui, por ter continuado aqui. Sigam o Rafael Coimbra no Instagram, gente. Vale muito a pena. Sério, esse fotógrafo, meu Deus, ele é mara. Ele é daqueles assim, ó. Topzão, sabe? Nós tá aqui, ele tá aqui, ó. Ele é top. Top mesmo. E ele arrasa muito. Então sigam ele no Instagram. É RC Coimbra Foto. Photo. Ai, meu Deus, sempre me embola. Sigam muito ele no Instagram, tá? E, gente, as fotos dele são mara, sério. Façam foto com ele, entrem em contato. Tem o Facebook dele também, que é Rafael Coimbra, Rafael com PH, tá? Ele é muito mara, ele arrasa demais. Eu super recomendo. Meu primeiro book foi com ele, foi daí que eu me apaixonei. Então, tudo começou graças a ele, tá bom? E, gente, também, que mais? Eu sempre vou deixar assim na descrição do vídeo algumas pessoas pra vocês seguirem, que eu recomendo. Canal da Thaísa Santos, canal da MS Carol Guedes, super recomendo também. Da Maria Clara, tem o canal da 3 em 1, que é da Mari Magalhães e tudo mais. Então é isso, gente. Um beijo. Curtam muito esse vídeo, deem muito like, comentem, me deem ideia de vídeos. Aceito críticas também. Então é isso, gente. Muito obrigada. Um beijo. E até o próximo vídeo. Roda a vinheta. Mentira, não tem vinheta. Beijo.